empresas privadas estariam dentro dessas regras. Deputada Edmilson Rodrigues, do PSOL. Se trata aqui de sociedade de economia mista. Por exemplo, Petrobras, Banco do Brasil, Caixa Econômica, a Investatais, a Eletronorte, a Eletrobras. Imaginemos nós, independentemente de quem esteja no governo, nessas empresas que cumprem função estratégica, que são sinônimo do futuro do Brasil, ou não, porque podem ser não, daí a importância de dizer sim a esta emenda, porque nós não podemos comprometer a qualidade do serviço público. Imagina o que é o quadro do Banco do Brasil, funções estratégicas que tem a ver inclusive com sigilo bancário, realizado por funcionários de empresas terceirizadas. É uma verdadeira violência à democracia, ao Estado brasileiro, à soberania nacional. É nesse sentido que o pessoal encaminha favoravelmente a supressão deste parágrafo primeiro, no que diz respeito que o disposto nesta lei aplique-se às empresas privadas. Então, o que está grifado? As empresas públicas, sociedade de economia mista, as suas subsidiárias, por exemplo, a BR Distribuidora da Petrobras e controladas no âmbito da União, Estados, Distrito Federal e dos municípios. É uma abrangência. Ter mais de 320 deputados aprovado o projeto de lei na sua versão inicial, o 4330, já foi um ato perigoso para o Brasil. É nesse sentido que podemos aprovar esta emenda, suprimindo o que seria realmente um risco enorme à soberania do país e à qualidade dos serviços fundamentais ao desenvolvimento econômico e social do nosso país. Muito obrigado. Eu vou por uma questão de falha da mesa aqui.